a historia completa diz que era un rapaz, ele até non era ben correito, como se diz aquí na terra, e casou con unha moza bonita, mas tiña un bo dote, e casou con ela, e ela casou con ele. Depois ele foi para o Brasil, e esteve longo tempo no Brasil, esteve uns anos, mas non teve sorte e voltou outra vez para aquí, para a terra. E dali a 3 meses a mulher teve un filho. E depois dizia-lhe assim, ó, os vizinhos andam para aí a dizer que o filho que não é meu. Isso é verdade? E diz-lhe, António, não é verdade? Olha aqui, olha. Ele chegou mais ou menos por abril e teve o filho em junho. E diz-lhe assim, olha, abril, e o mês que se mete são 3. Maio, maiolo, e o mês do cebolo, que são 6. São João, São Joanás, e o mês do rapaz, que nasceu o rapaz, são 9. Diz ele, tem razão, mulher. A gente queria era que eu te desse guerra. Mas o rapaz não era correitinho, como se diz aqui. Sabe o que quer dizer correitinho? Correitinho, quando se diz, olha, aquele... Quando nasce uma criança aqui, quando diz assim, o senhor odeia sãozinho e correito. São quer dizer que tenha... Saúde. Que tenha fisicamente, que seja bom e correito. Saudável. Inteligente. Às vezes não era bem correitinho.